Olá, pessoal, muito boa tarde, muito boa noite. Como vocês estão? Por aqui, Bruna Caracho, delegada de polícia no estado de São Paulo, professora do Estratégia Concursos, e tenho neste momento o privilégio de fazer parte desta bancada neste segundo dia de imersão PF e PRF para hoje comentarmos pontos importantíssimos que serão cruciais para a sua aprovação. Eu vou cumprimentar o pessoal do chat que está aí. Muito boa noite. Se vocês tiverem dúvidas, por favor, mandem aqui para nós e vou passar a palavra aos meus nobres colegas que têm todo o conhecimento para passar para vocês aí em relação aos concursos de PF e PRF. Vamos lá, vou começar com o Hugo Garotinho. Olá, muito boa noite, Bruno. Prazer conhecê-lo aqui pessoalmente. Prazer é Meu todo amigo meu. Tolosa tá ali, a gente já fez a live ontem, vai fazer amanhã também. Tolosa, que a gente já se conhece há um tempo. Mas satisfeito, viu? Muito feliz de estar aqui com você. A gente já se conheceu por algumas lives, né? Sim, Mas sim. bacana conhecê-la pessoalmente. Meus amigos, legal demais, professor Garotinho já apresentado aqui pela nossa grande Bruna. Hoje a gente vai bater um papo muito importante. Você aí que está querendo fazer o seu concurso para PF, PRF, você ali, ó, câmera, vai para lá, garotinho, lá! É, aqui mesmo. Você que está querendo fazer o seu concurso aí, quer ser aprovado na Polícia Rodoviária Federal, na Polícia Federal, pega os bizus que a gente vai passar hoje aqui. Tem uns slides muito maneiro, cara, muito maneiros mesmo, que vão trazer para você estatísticas que vão te ajudar, temas, tópicos importantíssimos para você que quer ser aí PRF, PRF, PF no futuro. Beleza? Se liga, cola com a gente, tem muita coisa boa. Fica aí que eu garanto, você não vai se arrepender. Vem com a gente. Fala pessoal, boa noite, como é que vocês estão? Tudo bem com vocês? Meu nome é Marcos Tolosa, estou muito feliz de estar aqui dividindo a bancada com a Bruna, com o Garotinho, para a gente falar um pouco aqui sobre a análise, né, os tópicos mais importantes das matérias que caem tanto no concurso da Polícia Rodoviária Federal como no concurso da Polícia Federal. Mas antes, deixa eu me apresentar melhor para vocês. Meu nome é Marcos Tolosa, eu fui aluno de Estratégia Concurso e fui aprovado em alguns concursos da carreira policial e da carreira bancária. Consegui ser aprovado aí na PCDF, pro cargo de agente, na PRF, na PF, PCDF, escrivão também, e em boas colocações, entre as primeiras aí na PCDF, na PF. E fico muito feliz de ser convidado aqui para a gente poder discutir aqui, principalmente conseguir reforçar quais são os tópicos dentro de cada disciplina aqui que o aluno deve dar um pouquinho mais de atenção, para ele conseguir fazer esse planejamento dele nesse pré-edital com o máximo de eficácia possível, tá certo? Então, muito feliz de estar aqui com vocês dois. Gente, eu não estava ontem presente na transmissão, já sei, já fiquei sabendo que foi um sucesso. Eu sei que vocês comentaram aí tudo, né, que foi e é relativo a ambos os concursos, mas o que é muito importante, pessoal, eu já vou ressaltar agora. Nós estamos aqui, final de 2022, tratando de PF e PRF, por quê? Por que a gente está fazendo esse evento? São 3 dias, nós temos promoção. Por quê? Porque a gente precisa que vocês iniciem os estudos para serem aprovados. Não dá para esperar o edital, não dá para esperar 2023 chegar, não dá para esperar o anúncio do presidente da República. Não dá. Vocês precisam começar agora. E nós temos um baita de um incentivo para que você comece, mas você comece direcionado. Você comece sabendo o que está fazendo. Além das transmissões aqui, eu tenho certeza que ontem vocês construíram aí muitos conhecimentos, conversaram, e eu tenho certeza que todo mundo estava aqui. Tirou aí as dúvidas de vocês, a gente tem uma mentoria de bônus para quem fizer a aquisição dos nossos produtos nesses 3 dias. Eu vou até colocar na tela para vocês, porque essa novidade não dá para esperar acabar a transmissão, tem que trazer agora, porque sabe quem vai ministrar a aula da mentoria para vocês? Na verdade, são três, né? São 3 aulas. Hugo Garotinho, que está aqui comigo, especialista em concurso público, eu sei que vocês sabem, Hugo tem aí muitos fãs, né, garotinho? E não é por menos, por quê? Porque realmente conhece 3 mentorias para vocês iniciarem a preparação com muita qualidade. Pessoal, você precisa saber o que está fazendo e a mentoria vai servir para isso. Eu vou colocar aqui na tela para vocês já conhecerem aí, né? A mentoria que será bônus para quem adquirir o nosso pacote, para quem adquirir os nossos produtos. O cupom, pessoal, é o hashtag imersão30, tá? E o que que a gente tem, pessoal? 30% de desconto. Ah lá, essa caneta sempre me trola. 30% de desconto no combo da PF e também no combo da PRF, mais 3 mentorias bônus com o Hugo Garotinho.
Lembrando, pessoal, que só vai ter direito à mentoria quem fizer a aquisição dos produtos até o dia 30, que é amanhã, último dia aí de transmissão, até as 23h59, tá? Então, se eu fosse você, eu não perderia tempo. Hoje a gente vai construir aqui um raciocínio muito bacana, vocês vão saber quais são os pontos mais importantes, mas isso não basta para que você tenha uma preparação de excelência. Você precisa ter um direcionamento, você precisa aí escutar a voz da sabedoria, escutar quem já foi aprovado para realmente traçar o caminho junto com vocês. Eu vou passar aqui a palavra pro garotinho para ele explicar um pouquinho como que vai funcionar essas mentorias e chamar aí o pessoal para esse grupo. Legal, Bruno. Olha só, cara. Sou professor aqui também de legislação de trânsito e fui aprovado no último concurso da Polícia Rodoviária Federal. Então eu quero passar para vocês nessa mentoria, para quem vier aí fazer parte desse grupo, não só a visão do professor, mas também a visão do concurseiro. Aprovado em outros concursos também. Então, nessa mentoria, você vai estar comigo durante 3 encontros, não importa se você está começando agora ou se você já tem experiência, vai ser uma mentoria que vai trabalhar não só a técnica, mas também a tua mentalidade. Aqui no Estratégia também eu trabalho com essa parte de inteligência emocional, que é importantíssimo. Desde que eu comecei a estudar para concurso décadas atrás, eu falo, velho, se você não trabalhar a tua mentalidade, você vai cair na prova. Não adianta ter só o conteúdo. Tem que trabalhar também a tua mentalidade. E isso eu vou trabalhar com vocês na mentoria, nesses 3 encontros. Então aproveita essa oportunidade. Hashtag imersão 30. 30. Pega esse cupom, anota, tatua no seu braço, aí pra você não esquecer, meu filho. Pega a caneta e já arrisca ali. Porque isso, sem dúvida, pode ser um diferencial muito grande que vai trazer a tua aprovação e realizar o teu sonho. Não só o teu sonho, como o sonho da tua família. Então aproveita esse cupom aí, cara. Vem fazer parte dessa mentoria, que eu tenho certeza que você não vai se arrepender. Tamo junto. É isso aí. A Carolina, que tá aqui nos auxiliando, colocou no chat pra nós. Também nós temos fixado na descrição aí da transmissão. Então, pessoal, não percam tempo. Já façam a aquisição, porque certamente a mentoria irá crescer muito na preparação de vocês. E agora, né, vamos adentrar aí ao tema da nossa transmissão de hoje. Esse é um tema muito aguardado, por quê? Porque a gente vai falar efetivamente de preparação, de análise estatística, a gente não vai trabalhar com achismo, trabalharemos com números, então vocês aí fiquem atentos, por quê? Porque muitos consideram que esse é o pontapé inicial da preparação, saber quais são os assuntos mais cobrados para que eles sejam priorizados. E aí, Marcos, você considera que esse estudo de análise estatística é crucial? Como que você vê essa análise para a pessoa que está se preparando a longo prazo? Como ela deve interpretar essa análise estatística? Eu acho fundamental, Bruna, principalmente para o aluno que ele quer poupar tempo nessa preparação dele. Ele quer agir com mais eficiência e conseguir priorizar o que realmente cai dentro de cada disciplina. Então, são transmissões como essa, que apesar de ser 1 hora de transmissão, entrega um valor tão grande que pode, assim, encurtar bastante o tempo de preparação que o aluno vai necessitar até atingir um alto nível aí nos simulados e até o dia da prova. Por quê? Porque no concurso da Polícia Federal, da Polícia Rodoviária Federal, caem aí várias matérias, aí, mais de 10 matérias, mais de 10 disciplinas em cada uma das 2 provas, né? Só que dentro dessas disciplinas, nós temos aí cerca de, digamos, 15 PDFs aí por cada disciplina. Só que dentro desses 15, tem 3, 4 PDFs ali que concentram a grande maioria das questões que caem na prova. Então você tem que saber que quando você for estudar português, claro, você tem que ler todos os PDFs, mas você já tem, você assistindo essa transmissão, você já vai ter uma noção ali que, enquanto você for estudar, que interpretação de texto, a probabilidade de cair é muito maior, tem uma concentração muito maior, porque é o histórico da banca. E isso um exemplo só em português, né? Ao longo da transmissão aqui com a Bruna e com o Garotinho, a gente vai ver as demais disciplinas, mas isso aqui é só para ressaltar o valor que tem, esses poucos minutos que a gente vai passar aqui para vocês, o valor que aumenta, o tanto que agrega na preparação de vocês. E você, Garotinho, você acha que a análise estatística é um ponto crucial? Sem dúvida, né? Como o Tolosa bem mencionou ali, eu diria que você que vai fazer prova, meu filho, no seu concurso, o que a gente vai passar aqui é o mínimo que você precisa ter para a sua prova, o mínimo. O bacana é você pegar todo o edital e moer ele, mas pelo menos isso, no mínimo isso aqui, você tem que saber, tem que dominar bem. Porque é uma análise estatística, um levantamento, como foi mencionado aqui várias vezes, dos temas que mais caem.
Então a probabilidade disso voltar a cair é muito grande. Então você não pode ir para a sua prova sem saber esse conteúdo que a gente vai mostrar. Fica aí que você vai identificar os pontos importantíssimos para que você aí, na hora que você identificar aquele ponto, opa, hoje eu vou estudar aquele assunto. Ah, lembrei que isso aqui eu vi lá na live com a Bruna lá e com o Tolosa, que esse era um tema importante. Então, para tudo, né? Não deixa a tua atenção contínua furtar ali, a tua atenção alternada furtar ali, a tua atenção contínua. Fica ali realmente focado, concentrado, porque esse tópico, quando você identificar, você tem que aprender e aprender bem, porque tem grande chance de cair na tua prova. É isso aí, pessoal. Então, sem mais delongas, vamos tratar do que realmente interessa. Eu vou começar aqui passando análise estatística para vocês. A gente vai revezando e aí vamos fazendo comentários pontuais. Combinado? Antes disso, o Guilherme fez uma pergunta no chat. Ele quer saber aí qual que é a melhor estratégia de revisão, considerando que iniciou os estudos praticamente do zero e tem somente 3 horas líquidas por dia de estudo. Eu vou dar minha opinião, depois eu vou passar aqui para os colegas, porque eu acredito que a dúvida do Guilherme é a dúvida da grande maioria das pessoas que precisam revisar e tem aí esse sentido perdido. Guilherme, você precisa primeiro olhar para o seu estudo e saber qual foi o material que você preparou para revisar. Porque se você estudou esse material, se você consumiu pela primeira vez, você deve ter pensado em alguma forma de trazer esse conteúdo de volta, seja por grifo, seja por anotação, seja realmente pela utilização de um material mais sucinto. Eu não considero que essas horas que você mencionou, elas são relevantes para a gente mensurar se você vai ser aprovado ou não. Não é essa a questão. Eu acho que a sua assiduidade é que vai determinar se você tem chances de aprovação ou não. Mas que você pode adotar estratégias que são mais eficazes, você pode. Se você estudou pelo PDF, o grifo é uma excelente opção. Se você assistiu o videoaula e fez a anotação, coisa que a gente não indica aqui que seja feita em 100% aí do seu estudo, porque leva um tempo, mas se você fez, você pode usar a sua anotação. O importante é consumir aquele material que você consumiu da primeira vez, até porque isso vai fazer com que você fixe e relembre muito melhor os conteúdos que já foram estudados. Vocês aí, que são especialistas efetivamente no concurso da PFPRF, o que vocês indicam aí? Vai lá, Tolosa. Bom, vou começar aqui. Eu acredito, igual a Bruna comentou, que essas 3 horas, elas não... É um tempo bom, principalmente se você manter a assiduidade aí. Se você estudar todo dia, 3 horas por dia, até o próximo edital, você é um seríssimo candidato, um fortíssimo candidato a ser aprovado. Foi o que aconteceu comigo. Durante toda a minha preparação, eu estudei 3, no máximo 4 horas por dia. E consegui a minha aprovação também nesse concurso, porque eu não falhei absolutamente nenhum dia durante o meu 1 ano e meio de estudo. Então, só para começar, falando que essa questão das horas aí, se você manter uma qualidade boa, é completamente possível e provável você ser aprovado, principalmente se você já começar a estudar agora. Mas sobre essa questão da revisão, e sim, existem infinitos métodos de revisão que são indicados no YouTube, por diversos coaches, por diversas pessoas diferentes, e a grande maioria efetivamente funciona. Agora tem que ver qual que é o melhor que se adequa para você. O que eu diria hoje, assim, que seria o mais simples e o mais direto para você conseguir revisar com tranquilidade, sem gastar muita energia com isso e ver que está seguindo um caminho bom, seria você utilizar o passo estratégico. O que que é o passo estratégico? O passo estratégico é o material do estratégico de concurso feito especificamente para você revisar o teu conteúdo já estudado. Então, depois ali, por exemplo, você finaliza o estudo de todas as disciplinas, de toda a matéria de direito constitucional, você pode, posteriormente, ir no passo estratégico de direito constitucional, ir ali nos PDFs, que aqueles PDFs vão estar ali resumindo, é um material específico de revisão para você relembrar aquilo que você já estudou, além de você ver as apostas estratégicas, a incidência de estatística de cada tópico dentro do direito constitucional e, junto com o passo estratégico, resolver bastante questão. Então, eu acho que assim seria o jeito mais simples de você revisar de uma forma eficiente. Seguir, ler o passo estratégico e resolver milhares e dezenas de milhares de questões antes da sua prova. Perfeito, Rosa. Não tem mais nem quase o que falar, né? Embora tenhamos várias opções de revisão, mas eles já deixaram aí, já tiraram, eliminaram quase todas as possibilidades. Então vamos lá, deixa eu falar aqui um pouco da minha jornada de quanto concurseiro. Eu testei várias estratégias, várias formas diferentes de fazer revisão, de fazer prova, de fazer concurso, ao longo da minha jornada de concurseiro, mesmo antes de existir essa parada de internet, eu tinha que me virar. Eu que venho de família humilde, eu não tinha condições de comprar curso, nem existia internet na época. Eu comecei a estudar no chão com 3 tijolos e uma madeirinha. Era assim que eu começava a estudar, embaixo de um coqueiro e as formigas beliscando as minhas pernas lá. Então eu tinha que me virar.
O que que eu aprendi a fazer à época, quando eu estudava, ainda eram livros, nem eram PDF, não tinha. Hoje a vida está muito mais fácil para o concurseiro, né? Hoje ele pega o passo estratégico, a trilha estratégica, o cara, como o Tolosa foi, o cara já vai, já de boa. Exato. Né? Tá muito mais fácil. Mas o que que eu gosto de fazer? Eu já fiz também, achei legal. Eu gostava de fazer resumos, lia os PDFs, lia os livros, fazia um resumozinho, e eu gostava de fazer uma espécie de mapinha mental. Então aquele parágrafo eu resumia ele em uma seta, duas palavrinhas ali já, para eu lembrar de uma palavra-chave que já me remetia àquela situação. Então para ficar bem enxuto. E aí eu gostava de sempre escrever em cima, então já vai um diamante, só para você ter uma noção do que a gente vai ver lá na mentoria. Quando você estiver fazendo o teu resumo, se você tem gente que gosta dessa estratégia, o cara faz o resumozinho, vai com marca-texto, de forma inteligente, não é para ficar o marca-texto e pegar igual um tarado e riscar o PDF, deixar tudo amarelo, né, que não vai adiantar de nada. Então você vai marcar pontos importantes e depois eu gosto de passar aquele resumo, resumo do resumo, só para fazer a revisão. Só que, com o passar do tempo, a curva, cara, do Ebbinghaus aí vai te pegar. E você vai esquecer. Poxa, o que que essa palavra realmente lembrava? Normal você esquecer no início. Então, para evitar você perder tempo depois de procurar aquela informação naquele calhamaço de vários PDFs, de várias páginas, você vai lá em cima e escreve assim, ó, PDF do Estratégia, PDF 3, página 14. Pronto, aquele resumo que você colocou no teu mapinha mental está naquela página. Se você esquecer, você já vai direto no PDF na página, não perde tempo procurando. Outra coisa que eu gostava de fazer nos meus resumos, eu estudava o PDF e depois, quando eu terminava, batia o edital, eu voltava de novo, tanto pela parte do que eu tinha deixado escrito, como eu voltava a assistir às videoaulas e eu colocava na velocidade 2. Né? Agora, cuidado, a velocidade 2, pelo menos para mim, a velocidade 2, ela só deve ser utilizada quando você, pelo menos, já tem aquele conhecimento da disciplina. Ah, eu estou começando a estudar direito constitucional agora. Aí você coloca lá na velocidade 2, você nunca ouviu falar em direito constitucional na sua vida. Aí você vê lá, todos os iguais perante a lei de qualquer natureza, garantia brasileira, de estrangeiros residentes do país. O cara lá, o artigo, você não vai entender de nada, meu filho. Então, calma. Primeira vez, se você vai estudar pela videoaula, vai com calma. Mas eu sempre gostava de... com uma espécie de revisão, como eu já tinha estudado a matéria, aí sim eu colocava na velocidade 2 e meio para ganhar tempo e servia de revisão. E como o Tolosa bem disse, a Bruna bem disse, a melhor revisão que você vai fazer é através de questões. Questões até sair sangue dos olhos. Isso sim vai fazer com que você tenha uma boa revisão. Perfeito? Maravilha! Olha, eu acredito, Guilherme, que você esperava uma resposta tão boa assim. Então, ó, não tem mais desculpa, hein? Vamos iniciar aí essas revisões, vem com a gente. Nós temos inúmeros materiais que te auxiliaram e muito aí nessa sua missão. Vamos iniciar, então, a nossa análise estatística. Eu vou colocar os slides na tela. E a gente vai tratar aqui, primeiro, do cargo de policial federal, tá bom? Curso regular. Pessoal, o que eu indico para vocês? Já printem ou tirem foto da forma como vocês quiserem esses slides, porque a gente não consegue disponibilizar. E aí vocês vão precisar disso aqui quando forem estudar, tá? Então é bem bacana que vocês tenham esse material em mãos. Aqui a gente vai começar por português. Vamos lá. Aqui a gente tem o nosso curso, as aulas do nosso curso. E aqui nós temos a porcentagem, o percentual de incidência em prova. Então vamos lá, pessoal. Português, levando em consideração a prova da PF. A nossa aula de número 10... é a aula mais importante, por quê? Porque a gente tem 34,7% de incidência na prova da Polícia Federal. Aí depois a gente vai olhar aqui para análise, qual que é a segunda aula mais importante? É a aula 8, com 18,15%. E quais são os temas que são tratados nessas aulas? A aula 10, compreensão e interpretação de textos, tá? Reescrita de textos e também de gêneros diferentes e níveis de formalidade. E a aula 8 vai tratar do domínio dos mecanismos de coesão textual, substituição de palavras ou de trechos de texto. O Marcos estava conversando aqui com vocês e ele falou, olha, às vezes são 3, 4 aulas que vão te dar um conteúdo gigantesco. Aqui a gente tem duas aulas com praticamente 50% da sua prova. Se a gente acresce aí essas duas aulas, a aula de número 11, que é a correspondência oficial, sempre cobradas em provas aí, federais, vocês têm praticamente 60% da prova em 3 aulas. Então, pessoal, o custo-benefício, ele é muito bacana, mas vocês precisam prestar atenção no seguinte, só o estudo dessas aulas não basta. Essas aulas, elas devem ser reforçadas. Esse estudo deve ser aprofundado. São temas que vocês devem saber de cor salteado, tá?
não dispensam o estudo das aulas anteriores, até porque esse conteúdo consta no edital e o seu examinador ele pode perguntar qualquer coisa que esteja lá. Então, você tem que estar preparado. É por isso que a gente está aqui quase um ano antes aí da publicação desse edital, para que você realmente vá municiado para essa prova e tenha a chance aí de aprovação, tá? Passando, então, para a estatística. Printem a tela, a professora nem começou a arriscar para vocês printarem. Aqui a gente tem uma cobrança mais pulverizada, vocês podem perceber. Isso dificulta um pouco para a gente conseguir aí olhar para o tema e falar assim, olha, são aulas, X aulas que tem tal correspondência na prova, mas a gente já consegue aqui separar 3 aulas, pessoal. E aqui, ó, 20 com 17, 37, 47, 3 aulas, vai, 55% de incidência em prova. O custo-benefício é muito bom. Então, das 18 aulas do curso, na verdade não são 18, são 19, porque são 18 mais aula zero, são 3 aulas que te dão aí 55% da prova, tá? E quais são esses temas mais importantes quando a gente fala de estatística? O primeiro é análise combinatória, que tá lá na aula 8. Você que é nosso aluno, saiba que a aula 8 é a aula mais importante, tá? Depois nós temos aqui a aula 11, que vai tratar de variáveis aleatórias e distribuições contínuas, e também a aula 14, que trata de estimação pontual e intervalar. É claro, pessoal, que temos outras aulas importantes. Logo em seguida temos aqui a aula 15, que vai tratar de testes de hipnoses, depois nós temos aqui a aula 0, também é importante, a aula 4, mas vocês precisam prestar atenção naquele conteúdo que realmente deve ser sedimentado e absorvido por completo por vocês. Então, fiquem atentos que, em relação à estatística, a gente tem aqui 3 aulas que correspondem a quase 55% da sua prova, tá? Informática, pessoal, também cobrança bem distribuída, tá? São 2 páginas da disciplina de informática, são 31 aulas, então não dá nem para ser diferente, né? O conteúdo é gigantesco. E aqui, pessoal, a gente percebe que o ponto mais cobrado realmente é esse aqui que está na aula de número 1, rede de computadores, protocolos com 10,48% de incidência em prova. Depois nós temos aí, né, a aula 0, que vai tratar somente de rede de computadores, um tema importantíssimo também, vários outros importantes aqui. E nós podemos perceber, né, pessoal, que informática realmente é uma disciplina que deve ser estudada na totalidade. A experiência de vocês se coaduna com o que a gente está vendo aqui? Realmente é uma disciplina que precisa ser estudada de forma ampla? Olha, na Polícia Federal, principalmente, a gente já sabe que 36 questões da prova são única e exclusivamente de informática, que é o bloco 2. Então, a prova da PF ela é dividida em 3 blocos, tanto para agente, como para escrivão, como para papiloscopista, vão cair 36 questões das 120, única e exclusivamente informática e tecnologia da informação aí, né? Informática junto com TI. Então, essas 30, 31 aulas aí são fundamentais e você tem que percorrer ali o estudo teórico dessas e, é claro, depois nas suas revisões, enfim, na resolução de questão, você vai focar um pouquinho a mais nessas que têm uma incidência maior. Porque é interessante sim você ter visto esses PDFs, ter lido, ter estudado esses 30 PDFs aí antes da saída do edital, mas quando você for reforçar, frisar ali o teu estudo por meio das revisões, enfim, é muito mais interessante, muito mais eficiente você resolver mais questões de redes, computadores, por exemplo, igual a Bruna comentou que cai 10% da prova, do que você fazer ali uma questão de Word, de Excel, de PowerPoint, que a gente vê que a incidência é muito baixa dentro da banca Sebrasp. E além de ser um mundaréu de informação, um mundaréu de atalho ali de coisa, que muitas vezes só da prática, só do teu uso do dia a dia, você já conseguiria acertar a questão sem precisar estudar aquele ponto específico. Então, para quem quer ingressar na Polícia Federal, informática é, sem dúvida, a disciplina mais importante da prova. Na PRF, o garotinho também vai falar, a disciplina também bastante importante. Só que na PF é impossível você ser aprovado sem você tirar uma boa nota ali em informática, devido ao peso da a quantidade de itens dentro da prova. Então, pessoal, temos aí ressaltada a importância, né, realmente da disciplina. Então, atenção a essa análise estatística. Vamos prosseguir aqui. Eu vou deixar aqui na tela para que vocês tirem print da página 1 e também da página 2, tá? Vamos passar por contabilidade.
Aqui nós temos 16 aulas. Percebemos que a aula mais importante, ela é dividida em duas partes. Então, nós temos aí aulas 4 e 5, como aquelas que vocês devem aí ter maior atenção. Elas tratam de escrituração, parte 1 e 2. Logo em seguida, nós temos aqui a aula 11, extremamente importante, contabilização de operações contábeis diversas, com 14,71% de incidência. Depois, nós temos aí a aula número 0, conceitos, objetivos e finalidades da contabilidade, com 13,73% de incidência em provas. Aqui também, pessoal, ó, 3 aulas com cerca de 50% da prova. Depois temos outras importantes também, aula número 14, aula número 2. Mas vocês percebem que aqui o seu estudo fica mais direcionado e você consegue, né, depois de uma primeira passada para o edital, fazer um aprofundamento naqueles temas que realmente são necessários, tá? Vamos tratar de legislação especial. Aqui nós temos a nossa querida lei de drogas como a lei especial mais cobrada, 36,67% de incidência em provas. Então, atenção, essa aqui tem que ser consumida de forma integral, pessoal. Depois temos outras que têm aí uma cobrança relevante, mas vocês devem realmente focar a atenção, né, após estudar todo o edital, naquelas que têm maior possibilidade de serem cobradas pelo examinador. Direito constitucional, aqui, isso aqui é praticamente regra em todos os concursos da área policial, por mais que a gente mude o órgão, PF, PRF, PC, PM, os direitos e garantias individuais são sempre muito cobrados, e aqui nós temos um percentual gigantesco, são 41,89% de incidência em prova, aulas de número 1 e número 2. Logo em seguida, pessoal, nós temos aqui com 25% de incidência em prova, a aula de número 8, que trata da defesa do Estado e das instituições democráticas. Então, aqui, somando esses percentuais, a gente tem quase 70% em duas aulas. Então, aqui, o custo-benefício realmente é muito bom. Direito administrativo, tá? Nós temos também uma cobrança aqui mais equilibrada, a aula mais cobrada é a aula, aqui a gente tem uma diferença, né? Eu vou pedir para os meninos me ajudarem. O que significa esse Daud aqui? Vocês sabem? É o professor, porque foi feito com base no curso do professor Antônio Daud. Então a gente tem fez... Tem vários professores. Então a gente já acertou a análise e você vai ter a sua análise dependendo do professor que você escolher. Se você escolher o Daud, as aulas são essas aqui. Se você escolher o curso do curso regular... Daqui tá tudo certinho, pessoal. Então, vamos lá. Aqui, esse primeiro slide, os temas mais importantes, as aulas mais importantes são as de número 8, que trata aí do tema licitação. Depois, número 7, que vai tratar do regime jurídico administrativo dos servidores. Depois, nós temos aqui também, igualmente importante, responsabilização civil da administração e poderes da administração, tá? Eu vou tirar o meu rabisco para vocês printarem, tirarem foto. E vamos passar aqui para o direito administrativo comum. Não muda, né, pessoal? Porque, querendo ou não, a incidência é a mesma. Nós temos aqui a Lei 8.112 de 90, que rege aí o serviço público na esfera federal, com 16,39% de incidência em prova. Responsabilidade civil do Estado também. Poderes e atos administrativos são os temas mais importantes quando a gente trata de direito administrativo para a Polícia Federal. Vamos tratar de direito penal. Só fazendo uma, claro, uma ressalva, Bruna, se você me permite, que dentro de direito administrativo, é bom a gente frisar ali que as diferenças das leis de licitação. Porque ali a gente viu que nas aulas, por exemplo, do professor Antônio Daud, estava uma alta cobrança ali da lei 8666, que é a antiga lei de licitações. Mas isso porque a análise estatística é feita com base nas questões da banca CESP dos últimos 5 anos, dos concursos da Banca CESP. Enfim, então, nos últimos 5 anos tiveram diversas questões da lei de licitação 86666, mas recentemente essa lei ela vai parar, vai deixar de ser cobrada em concurso porque entrou em vigor a lei 14.133, que é a nova lei de licitações. Então, se a gente vê ali que a antiga lei de licitações tem 18% de incidência, mas a nova lei tem 0%. Ah, isso quer dizer que eu tenho que priorizar a lei antiga? Não, isso é só porque houve essa mudança agora e a tendência é que daqui para frente só cai ali a lei 14.133, que é a lei de licitações. Então, é só fazendo essa ressalva,
porque o aluno que vê friamente assim, a análise pode vir a incorrer em erro ali de pensar que aquela lei 8666 é extremamente importante agora para esse próximo concurso. Só que, primeiro, que direito administrativo cai muito pouco na prova da PF, né? Na prova de 2018 e na de 2021 foram apenas 3 questões das 120, ou seja, muito pouco. E dentro disso, caso caia licitações, o que tem uma tendência baixa de cair, mas se cair, seria da nova lei, essa 14.133. Então, eu, se começasse a estudar hoje para a Polícia Federal, eu não estudaria a antiga lei de licitações. Maravilha, pessoal. Atenção, hein? Vamos voltar aqui, então. Direito penal. Direito penal, nós temos aqui aulas seguidas como as mais importantes. Aula de número 1, 2, 3 e 4 são aquelas que vocês devem realmente priorizar e aprofundar os conhecimentos. Temos os temas. Teoria do crime, né? Aula de número 2, extremamente importante. Aplicação da lei penal. Crimes contra a pessoa e crimes contra o patrimônio, tá? Então, essas são as aulas aí mais importantes quando a gente trata de direito penal. Direito processual penal. Aqui nós temos praticamente bem distribuída, né, a porcentagem, a incidência em prova dos temas que estarão presentes e que estavam presentes nos editais anteriores. Então, todos são igualmente importantes, pessoal. Por mais que aqui esteja em vermelho, a gente tem 29,41% de incidência em prova. Então, não é nada que possa ser desprezado, tá? A gente tem inquérito policial como tema mais cobrado, prisão em flagrante e depois provas, tá? Arquivologia, aqui exclusivamente para cobrado na prova de escrivão. Temos aqui aulas 0 e 1 como muito importantes, 16,90% e 19,72% de incidência em prova, respectivamente. E também as aulas de número 11 e 12 como igualmente importantes para vocês aí que farão a prova de escrivão da Polícia Federal. Vou apagar aqui para vocês tirarem print dessa análise estatística e vamos passar para a próxima disciplina. Biologia, tá? Para quem vai fazer prova para PAP, as aulas de número 0 e número 1 são as mais importantes, simplesmente quase 100% da prova estão aí inseridas em duas aulas, tá? Citologia e genética são os temas dessas aulas. Vamos tratar agora de física, tá? Também para o cargo de papiloscopista. A aula de número 0 é a mais importante, vai tratar aí de oscilações e ondas. E logo em seguida temos a aula de número 1 e a aula de número 2 como igualmente importantes. Aqui a gente vai fazer uma conta rápida. Quase 85% de incidência em prova com 3 aulas, pessoal. 50% do seu curso, tá? Nós temos aí 85% de incidência em provas. Química tem um edital mais extenso, tá? Então, o que a gente tem que priorizar aqui? Primeiro ponto, interações químicas e interações químicas parte 1 e 2 com 20,83% de incidência em prova, tema importante dividido em duas aulas. E segundo tema mais importante, são as últimas aulas do seu curso, aulas 15, 16 e 17, química orgânica dividida em 3 partes com 12,50% de incidência em prova. Pessoal, eu estou passando de forma rápida, por quê? Porque a gente tem muito slide para tratar com vocês e agora eu vou passar aqui para o garotinho fazer análise estatística de agente administrativo. E aí a gente vai conversar também mais um pouco acerca dos temas cobrados. Vamos lá, garotinho? É da PF? É da PF. Devo deixar com Tolosa. E aí você faz da, PRF? Da PNF, melhor. Pronto, tá bom. Vamos fazer. Beleza, assim. Então. Então, troca aqui. Enquanto vai trocando aqui, eu vou aproveitar para responder as perguntas aqui. Vai lá. Boa. Olha só, eu vi ali uma pessoa que perguntou assim, eu tenho 50 anos, foi a Raquel, tenho 50 anos, será que tenho chance? Sim, minha querida, sim. Não fique achando que você está velho. Quem fica velho é sapato, roupa, nós ficamos mais experientes. Para lhe dar um exemplo, no último concurso da PRF, teve um camarada que passou com 55 anos de idade. Então, olha só, se você começar a estudar agora, tenho certeza que você estará assim no próximo concurso.
vai que dá bom. Você tá aí, ó, no momento certo. Se você chegar pra uma pessoa de 70 anos, eu tenho certeza que ela vai dizer assim, nossa, como eu queria ter 50 anos pra tentar fazer essa prova aí. Então, você tem essa oportunidade que uma pessoa de 70, por exemplo, gostaria de ter. Aproveite, acredite em você que dá bom. Algumas pessoas perguntaram aqui, é nível superior? Sim, tanto pra PF quanto PRF, você vai precisar do nível superior. O Tolosa vai começar agora a falar do cargo de técnico administrativo. Aí não, é nível médio. Mas vem cá, mesmo você que é aí, que está com nível médio, ah, garotinho, eu terminei meu ensino médio agora, tenho 18 anos, não importa a sua idade, mas um exemplo, o garoto, mesmo o garoto novo que está saindo do ensino médio, ele vai conseguir fazer essa prova, tanto de agente quanto da PRF. Por quê, meu amigo? Dá tempo de você concluir um curso, um tecnólogo. Você procura um tecnólogo aí que seja reconhecido pelo MEC de um ano e meio, dois anos. Até a prova, dá tempo suficiente para você concluir esse curso. E se não der, garotinho, pode acontecer o que aconteceu com a turma, a galera da PRF agora. Eu estava lá no grupo dos aprovados e a PRF chamou a primeira turma. Algumas pessoas não tinham curso superior ainda, estava concluindo o seu curso superior. E aí eles pediram final de fila, ou seja, eles esperaram para ir numa próxima turma. E aí, na turma seguinte, quando chamaram essa galera, eles já tinham concluído aí o curso superior. Então dá tempo sim, mesmo que você tenha nível médio, dá tempo de você aí pegar o próximo concurso da Polícia Rodoviária Federal e da PF. Beleza? Logicamente que a PF, eu tô falando aí de escrivão, agente e papiloscopista. Pro cargo de delegado e perito, você precisa ter direito e áreas afins aí. É isso mesmo? Perfeito. Fechado, garotinho. Respondendo aí a dúvida da Rita. Rita, você pode ficar tranquilo que essa parte de RLM, a gente vai entrar agora falando aqui sobre análise para agente administrativo da PF. Beleza? Porque raciocínio lógico cai sim na PF, tanto para agente escrivão como para papiloscopista e também cai para agente administrativo. Como é a mesma banca, o mesmo perfil, tudo certinho, você vai conseguir aproveitar aqui a análise que a gente vai passar aqui dentro de agente administrativo, tá certo? Fica tranquilo porque essa disciplina cai nos três concursos e a mesma banca, a análise que a gente vai fazer aqui vai suprir perfeitamente essa tua demanda aí, tá certo? Então vamos jogar aqui, eu vou passar um pouquinho mais rápido. Dentro dessas divisões, dessas disciplinas de PF, agente administrativo, por quê? Porque a banca é a mesma, a nossa análise é em cima da banca CESP, SEBRASP e, além disso, o foco também é que a nossa estratégia vai ser observar a semelhança que tem entre agente administrativo e agente da Polícia Federal. Então aqui, como o curso é extremamente semelhante, a gente vê que é basicamente o que estava na divisão ali para agente de polícia. Então, o foco principal aqui é para compreensão e interpretação de texto, tá certo? Atualidades também é um pouco diferente, porque foca principalmente em política e sociedade internacional. Mas agora, cá entre nós, atualidades não é uma matéria que você costuma estudar no pré-edital. Por quê? Porque você não sabe quando vai sair o edital. Então, é muito mais interessante e inteligente você focar nas outras disciplinas e só quando sair o teu edital você começa a olhar com mais carinho e mais atenção para atualidades. Arquivologia, muito semelhante com demonstrado para escrivão da PF. A gente vê que cai um pouquinho menos de tópicos para agente administrativo, mas essa parte inicial de introdução e documentos, junto com preservação, conservação e restauração de documentos, são assim primordiais. Você não pode ir para a prova sem estar bem nessas três aulas, porque elas correspondem aí a cerca de 70% da tua prova de arquivologia. E aqui o tão pedido raciocínio lógico, bastante semelhante com o que cai para a Polícia Federal. Lembrando que aqui a gente tem uma coisa interessante, porque para a PF, tanto para agente de polícia, escrivão, papiloscopista e agente administrativo, essa parte de raciocínio lógico, matemático, o foco é principalmente em raciocínio lógico. Já na PRF é diferente, porque o foco dessa parte matemática é mais na matemática básica ali mesmo, mais das contas, mais da questão de divisão, multiplicação, de você entender o contexto, probabilidade, análise combinatória, e já na PF já é o foco muito maior em raciocínio lógico mesmo, diagramas lógicos, argumentação, estrutura. Então essa diferença é muito interessante, que na PF o foco é raciocínio lógico e na PRF o foco é matemática na veia. E aqui a gente vê, claro, todas essas aulas aqui são muito, como é que eu posso dizer,
muito próximas, assim. Uma, você precisa de uma para outra. Então, fica até um pouco forçado eu falar para você que, cara, estruturas lógicas aqui é o foco com 20% da cobrança, porque para você pegar estruturas lógicas, isso aqui entra muito aqui dentro dessa parte aqui de argumentação lógica, de equivalência lógica, de diagrama lógico. Você tem que saber negar uma preposição sim, então. Você tem que saber negar e, sim, então, ou. Você tem que saber fazer isso tudo. Então, raciocínio lógico tem essa divisão aqui, mas o que eu posso falar para você é que você tem que focar principalmente nessa questão da argumentação lógica, das equivalências e saber negar as preposições, fazer bastante questões antigas da banca CESP, que você não vai ter estresse. E se você tiver com dificuldade de raciocínio lógico ainda, basta você assistir às videoaulas do professor Bruno Lima, que eu garanto que teu problema será resolvido. Para a informática, mundaréu de aula também, um pouco menos do que para a gente de polícia, né? Mas a gente vê que cai bastante, mas aqui o foco principal é segurança da informação. E mais uma vez é importante ressaltar, gente, Excel, PowerPoint, Word, para a banca CESP, não é prioridade, não é prioridade. Então, se você está apertado, se você tivesse, vocês não, que isso não vai ser necessário, vocês já estão começando a estudar mais a longo prazo. Mas para uma pessoa que está mais apertada no edital, enfim, está querendo focar ali no que mais cai, certamente uma coisa interessante para você não prestar atenção seria essa parte aí de LibreOffice, de Microsoft Excel, enfim, e focar realmente em redes de computadores, segurança da informação, porque é bem provável que com conhecimento básico superficial de Excel e de PowerPoint, Word, você consiga acertar as questões de informática. Isso para a banca CESP, SEBRASP. Importante falar isso. Se a banca fosse FGV, FCC, a abordagem já seria completamente diferente. Mas como a banca SEBRASP pegou 99% dos concursos dos últimos 20 anos aí da Polícia Federal e Polícia Rodoviária Federal, a gente fala isso daí com bastante tranquilidade para você focar nessas aulas aqui. Beleza? Então já caminhando aqui para a parte específica de agente administrativo, administração de recursos materiais, parte de estoques, mais importante. Então aqui estoques parte 1 e parte 2, aula 3 e 4. Vocês podem ver que não é um conteúdo muito extenso, mais tranquilo aqui. O foco é estoques. Agora, para a gestão de pessoas, importante ressaltar aqui que a divisão é muito bem distribuída. É uma aula um pouco mais, como é que eu posso dizer, que flui mais tranquilamente. Vocês podem ver que tem muito de bom senso, assim, de coisas que você já aprende na vida mesmo, sobre desempenho, sobre liderança, que você consegue acertar a maioria das questões. Não é uma matéria para você se preocupar tanto agora. Seria mais interessante você se preocupar, por exemplo, com administração pública, que são apenas 4 aulas e, olha só, as 3 primeiras aulas aí correspondem a 100% da cobrança. Eu não vi aqui no chat essa pergunta, mas eu vou jogar aqui para a gente, porque é importante frisar. Sempre essa pergunta, ela vem, a gente já fez algumas transmissões sobre esse tema, que é sobre se esse concurso para agente administrativo realmente vai sair agora em 2023, né? É importante a gente frisar que o órgão, a instituição já tinha previsão de que o concurso iria sair em 2022, já tinha até as datas, os cronogramas certinho, com o edital saindo em junho, com provas no final do ano, nomeação para o início do outro ano, enfim. Só que esse cronograma, infelizmente, não foi possível ser seguido. Então, foi um pouco adiado. Como a instituição tem muita necessidade desses servidores administrativos e já tem essa demanda, continua essa prioridade, esse foco aí em sempre bater nessa tecla desse concurso, a probabilidade é que realmente saia agora em 2023 e é que vocês, tendo essa noção e vendo essa análise estatística, vocês já conseguem se preparar num nível muito mais alto que a tua concorrência, porque você já sabe aqui dentro de cada tópico, dentro que cai, você já sabe aqui o que priorizar para no dia da prova você conseguir desempenhar o teu melhor. Beleza? Agora, para a gente finalizar a parte de conhecimentos específicos aqui de PF, agente administrativo, AFO, Administração Financeira e Orçamentária. Essa aqui é uma matéria que, se você está estudando para agente administrativo, com certeza você tem que estudar ela já no pré-edital, porque é uma disciplina com um grau de complexidade um pouquinho mais elevado. Apesar de no edital estar previsto noções de administração financeira e orçamentária, a gente sabe que de noções não tem nada, porque realmente
é um tópico mais puxado, dá uma cobrada em alguns pontinhos a mais, e a gente vê aqui que a aula 0001 já equivale aqui a 20% da tua prova. Combinado? Direito constitucional bastante semelhante com o que a gente viu dentro da PF para os cargos da carreira policial. Pessoal, não tem estresse. É artigo 5º e artigo 144. Grave isso daí. Artigo 5º, artigo 144. Com esse conhecimento aqui, você mata mais de 50% das questões da tua prova. Artigo 5º, ele é extremamente extenso, né? Então, é realmente complicado de estudar e falar que um artigo só você garante muitos pontos. Mas esse artigo 144 aqui, que trata da segurança pública, pessoal, pouca coisa, coisa pequena ali. Se você estudar isso aqui com prioridade, você vai ver que você já consegue alcançar bastante ponto na tua prova. Fechado? Vamos passar a bola aqui agora pro garotinho? Vamos lá, vou me ocupar aqui dessa transição, né, pessoal? Espera aí, para não desconectar aqui os cabos. Vamos passar agora pro garotinho. Ao vivo é assim, passar o bastão pro garotinho. Pra gente falar sobre o concurso da Polícia Rodoviária Federal. Manda lá, garotinho. Clicou aqui, passou. Isso. Vamos lá, então. Concurso da PRF, cara. Vamos pegar aqui rapidinho alguns pontos. Vai tirando o print. Eu não quero me delongar muito aqui. Tem muitas perguntas. Estou vendo várias perguntas interessantes ali para ajudar a tirar as dúvidas de vocês. Mas vamos lá. Português, cara. Português, você verifica aqui, ó. Bem parecido com o da PF, igual, né? Igual, igual. Português aqui, você vê aqui, ó. A aula 10. Garotinho, essa aula que vocês estão falando, de onde é? Do material. Volta aqui para mim, amigo, por favor, rapidinho. Você que está chegando agora, que está aí mais perdido do que cupim metalúrgica nisso aqui, né? Se você está aí, meu filho, não está entendendo nada, pera, deixa eu te atualizar no vídeo. Estou vendo que tem muita gente chegando. Nós estamos aqui fazendo, mostrando para você os levantamentos dos diversos professores dos assuntos que mais caíram nos concursos da PF e da PRF. Aqui, beleza? Então, ah, professor, mas esse assunto aí, onde é que você encontra esse material? Lá no material do Estratégia. No material do Estratégia vai estar de acordo com esse slide que você está vendo. Tópico por tópico. Aula 1 tem isso, aula 2 tem isso, aula 3 tem isso. Você, quando vier fazer parte do time da Coruja, você vai ter um material de qualidade e ele vai estar organizadinho. Meu filho, é só você sentar a bunda na cadeira e estudar. Não se preocupe mais com nada. Se você seguir o que está ali, firme e forte na bateria, pode ter certeza que você terá grande chance de ser aprovado, beleza? Então vamos voltar para os slides aqui para você entender. Então aqui na aula 10 do material do Estratégia, você vai encontrar aqui, ó, compreensão e interpretação de texto, 34,3% aí de incidência de prova. Ah, professor, quer dizer então que esse assunto aqui que tem 00, ó, domínio da ortografia oficial, eu não preciso estudar isso, não falei isso, a gente não está falando isso. Você precisa estudar sim, até porque você vai fazer uma prova de redação, né? Você vai ter que escrever, não vai ter que saber escrever, ou você vai escrever casa com Z lá, né, meu filho? Não, também não venha, pelo amor de Deus, né? Então vamos pra frente aqui. Raciocínio lógico matemática. Você tem aqui, ó, também 10, mais de 10% aqui, ó, de incidência na aula 13, progressão aritmética, progressão geométrica. Como o Tolosa bem falou, a matéria lá de raciocínio lógico e matemática na PRF, ele puxa mais para a área da matemática em si, tá? Então você vai ver, assim, função, função exponencial, função logaritma, equação do primeiro e segundo grau. Cara, MMC, MDC, velho, isso aqui você viu lá na escola da Tia Lili, Tia Juju, isso aqui, ó, oitava série, sétima série. Ah, professor, mas é tão fácil assim. Não é que seja tão fácil assim, mas é assunto que você já viu, não precisa se desesperar. Se você estiver estudando realmente, levando a sério, dá para pegar isso aqui tranquilamente, tá? Beleza, raciocínio lógico, parte 2, tem aqui, ó, 29, cara, aqui, ó, 29, mais 19% aqui de probabilidade, análise combinatória, né? Cai bastante esses assuntos aqui em concurso, é bem recorrente, análise combinatória e probabilidade você vai encontrar com bastante facilidade. Informática não é tão, né, não chega nem perto da Polícia Federal, a matéria de informática, Tolosa bem já falou, já mencionou, não dá pra você ir fazer uma prova de Polícia Federal sem saber informática, você vai só passear lá, né? Então, nem vá. Se você não sabe informática, meu filho, inventa outra coisa. Aí, espera para o próximo ano, vai estudar. Mas na PRF, você consegue sim, se eu não me engano, no último concurso foram 5, 6 questões, não lembro agora. Né? Foi mais ou menos 5 questões, né, Tolosa? Pronto, Tolosa me ajudou aqui, foram 5 questões de informática. Mas o bom, cara, é que informática cai em quase todos os concursos, né? Então, vale a pena você estudar informática para você ficar bom, porque de repente, vai que Deus livre, você não passa no concurso da PRF.
Como agora a galera que fez o INSS, volta pra mim aqui, meu amigo, também mais uma vez, deixa eu aproveitar um gancho. Teve a prova do INSS agora, né? É, garotinho, eu tava estudando pro INSS e levei toco, beleza. Mas olha só, você já tem uma boa bagagem de estudos. Você consegue aproveitar muito daquele conteúdo, vem agora, faz parte do time, por exemplo. Ah, eu tenho um nível médio, quero fazer PF administrativo, que o Tolosa acabou de falar. Você já aproveita grande parte do conteúdo que você estudou. Informática é uma delas. E aí você já vai se preparando pro próximo concurso da PF. Então se liga, aproveita essas oportunidades que estão aparecendo. Estão batendo aí na sua porta, você está se fazendo de cego. Não deixa o cavalo passar, depois ele não vai voltar mais. Vamos lá para o slide? Beleza. Então, vimos aqui informática, mais de 26% aqui nesses dois pontos, na aula 00 e aula 01, né? Conceitos, modos, utilização da tecnologia, conceito, modos aqui, a mesma coisa, parte 1 e parte 2, associada aí à parte da internet. Beleza. Inglês ou espanhol, né? Você vai escolher. Garotinho, não tem que fazer os dois, não. Você vai escolher no ato da sua inscrição qual disciplina você quer fazer de língua estrangeira, ou inglês ou espanhol. Se você escolheu aí a língua inglesa, né, você foi escolher a língua inglesa, na aula 00 você já pega aqui, ó, mais de 70%, aí que é a interpretação de texto, cognatos, resolução de prova, entre outros. Espanhol, você tem aqui também, ó, na aula 10, uma grande parte, uma 80% aqui de interpretação de texto, né? Bem legal, garotinho, nunca estudei espanhol, nunca estudei inglês, fica tranquilo, com esse material aqui, cara, dá de boa. Eu gabaritei a prova de espanhol, ah, garotinho, que legal, cara, bacana. Tudo bem que eu já tinha um conhecimento em língua espanhola, mas quando eu peguei o material do estratégia, eu vi, ah, cara, ficou fácil agora, né? Agora dá até pra tirar onda. Então, dá pra você gabaritar sim, se você tiver com material de qualidade, fica tudo mais fácil, meu filho. Física. Física, tá aqui, ó, 29%, mais de 29% aqui, cara, na aula 6. Trabalho, potência, energia cinética, energia potencial, atrito, conservação e suas transformações, né? São assuntos, você vai ver na parte da física, são assuntos que estão mais ligados, né? Essa parte aqui tem, também é importante, né? Movimento retilíneo uniforme, vai ser legal, aqui, ó, o variável, o movimento retilíneo uniforme. São pontos importantes, colisões também, ó. São pontos que estão ligados aí, né? Estão bem correlacionados com o trabalho em si da PRF, vamos dizer dessa forma. Beleza? Beleza, professor, vamos pra frente. Ética no serviço público. Na aula 1, cara, você já vai matar aqui, ó, mais de 50% do que cai na tua prova. Código de Ética Profissional dos Servidores Civis do Poder Executivo Federal. Show de bola. Direito Constitucional, não tem muito de diferença do que o Tolosa falou na PF. Aqui na aula 2 e 3, você já mata aqui, ó, direitos, deveres individuais e coletivos. Mais de 40% nessa aula aí, número 2 e 3, né? E aqui embaixo, na aula 10, você já mata mais de 20% com a parte de defesa do Estado e das instituições democráticas. Próximo slide, direito administrativo. Nós temos aqui mais de 18% aqui, ó, na aula. Qual é essa aula aqui? Vamos para cá. Aula 4, poderes administrativos, né? Então aqui, só na aula 4 você já mata uma boa parte, tem mais de 13% aqui na aula 5, que são atos administrativos, e também aqui embaixo, nessa parte aqui, 11, 12 e 13, a lei 8.112, né? O Estatuto dos Servidores Civis aí da União. Servidores públicos, é isso mesmo? É isso aí, o pessoal aí que tá afiado. Aí esse AD aqui, eu acho que deve ser de algum outro professor, né, Tolosinha? Você que... Daldi também. Ah, o Daldi também, muito bom. Trouxe aqui direito administrativo também, vamos ver o que a gente tem aqui, ó, mais aqui, ó, 16% aqui de poderes administrativos. Beleza, tá bem parecido com o outro, né? Tira o print aí pra você não se perder. Direito penal, você tem aqui, ó, na aula 2, ou melhor, na aula 2 e 3, você tem aqui, ó, do crime, né? Você vai estudar aí essa parte de crime, mais de 21% aí. E também você verifica na aula 5 que você tem aqui mais de 15% também crimes contra a pessoa. Beleza, direito processual penal. Então aqui, ó, mais de 50% só na aula 3 aqui, ó. Se você estudar a aula 3, você pegou o material do estratégia, meu filho, foi direto para a aula 3, você tem grande chance de acertar mais de 50% aí do assunto prisão. Beleza? Ah, professor, eu não preciso estudar o outro. Não falei isso, tá? Não falei. Você tem que estudar tudo. Mas com esse material aqui, cara, só na aula 3 você já mata aí grande parte do que vai cair na tua prova. Legislação penal. É, nós temos a legislação penal aqui também, ó. 28% na aula 1. Você tem aqui a lei 11.343, o Sistema Nacional de Políticas Públicas sobre Drogas e vários outros pontos aqui importantes dentro do teu conteúdo para você estudar. Próximo slide. Direitos humanos também, você tem aqui, ó, na aula 00, logo de cara, mais de 36%
Na aula 3, aqui, ó, você tem 34%, mais de 34% aí do conteúdo que caiu no último concurso da PRF. Legislação de trânsito. Olha que maravilha. Agora sim, cara, que lindo, né, cara? Aí você olha aqui, olha pra cá, chega os olhos, ficam com os coraçõezinhos desenhados. Desenha um coraçãozinho aí, professor. Ê, professor, legal demais, cara. Bacana. Vamos aqui, ó. Na aula 7, cara, aí na aula 8, você vê aqui, ó, 17, mais 16%. Infrações de trânsito e crimes de trânsito, né? Ah, professor, não caiu crime de trânsito na última prova. Foram mais resoluções. Tá, meu filho, e por isso você não vai estudar, né? Crime de trânsito é importantíssimo, principalmente você, PRF, vai trabalhar na rodovia, meu filho. Você vai estar lá toda hora vendo isso. Então você precisa estudar e estar afiado nisso. Não é porque no último concurso não caiu que não vai cair, né? Novamente. Então um tema extremamente importante que você precisa dominar. E já na aula 7, 8, você já consegue matar aí grande parte desse conteúdo. Beleza? Aqui embaixo, né, a gente continua a parte 2, aqui, ó, na aula 14, as resoluções do CONTRAN, aqui, ó, quase 10% aí de resoluções do CONTRAN, essa parte de resoluções também, você vai encontrar, ah, professor, eu tô perdido, eu não sei aqui qual resolução estudar, a resolução tá ultrapassada, foi revogada, foi alterada, jogaram fogo nela, sei lá, professor, não consigo encontrar, tô perdido, mais perdido do que daltônico montando o cubo mágico, me ajuda, professor, pelo amor de Deus. Você vai vir aqui para o Estratégia Valdomiro. Você vai vir pegar o material do Estratégia e vai estudar tudo atualizado. Você não precisa ficar lá procurando as resoluções do CONTRAN na internet, vendo qual está... Não, você vem para o material do Estratégia, senta, vai lá e estuda. Não se preocupa com nada. Já falei, com material de qualidade, meu filho, você só tem a única preocupação de sentar a bunda na cadeira e estudar. Acabou-se. É só isso que tem que fazer, tá? Levar o processo é um processo. Você tem que levar o processo a sério, que aí sim vai dar bom para você. Então, evite ficar perdendo tempo, principalmente quem está começando. Eu estou vendo aqui no chat, tem muitas pessoas começando. Estou começando agora. Dá para ser aprovado? Dá, meu filho. Tem tempo suficiente para você se preparar. Agora, é importante você ter um material de qualidade para você não perder tempo. Porque se você estiver estudando pelo material que não vai, cara, levar você ao conhecimento que você precisa para ser aprovado, você vai perder tempo. E tempo hoje é uma das moedas mais importantes que nós temos. Então, não perca essa moeda, não perca seu tempo. Vem estudar com quem já está aqui, ó. A gente está fazendo aqui, nós três estamos passando para você dados estatísticos dos últimos levantamentos que todos os professores tiveram esse cuidado de fazer, verificar o que é importante, o que não é, atualizar o material, trazer tudo bonitinho para você, meu filho. Agora é só, né, a gente não pode engolir o alimento para você, mas já está tudo mastigado e triturado. Agora é contigo. Vamos lá para o slide. Acabou, Bruno. Acabou. Deixa eu voltar aqui um, deixa eu ver se é isso mesmo. Acabei, não passei dois não. Dona Bruna, é com a senhora. Vamos lá, né? Pessoal. Então, mais explicado do que isso, Bruna. Acho que não dá. Não. Você explicou, Tolosa explicou, expliquei. Só não vem, né? Quem não quer ser aprovado, não é verdade, Tolosa? É isso aí. Nós simplesmente demos um roteiro aí para você seguir o seu material e priorizar aqueles conteúdos que são mais importantes. É claro que isso não substitui a nossa trilha estratégica, nem o passo estratégico, nem nenhum dos materiais. É mais a título de curiosidade para que vocês saibam como as bancas se comportam, né? Aqui no caso, especificamente a banca Sebrasp, que realiza os três concursos PF, PF Administrativo e PRF. E você tem aí uma noção, quando estiver estudando, daqueles conteúdos que você precisa priorizar, precisa aprofundar. O pessoal tratou bastante aqui, o Tolosa falou muito, o Garotinho também, daqueles pontos que vocês precisam realmente prestar atenção. Então, agora vocês estão praticamente prontos para iniciar essa preparação. Melhor que isso, só se você vir se tornar o nosso aluno e participar das três mentorias com o Garotinho, que eu tenho certeza que elas enriquecerão muito, muito, muito a sua preparação. Quem faz mentoria sabe que realmente é um atendimento quase que personalizado. Por quê? Porque a gente vai estar ali num número mais restrito de alunos, a gente consegue dar uma maior atenção, às vezes identificar o seu problema, trabalhar aquilo que está te impedindo de evoluir. E é para isso que a gente pensou nessas mentorias, pensamos nessa promoção. O pessoal está pedindo no chat a promoção, calma que tem 30% de desconto. Então não saiam daqui agora, já vou passar os valores promocionais para vocês. E é isso, pessoal. Nós tratamos aqui de assuntos importantíssimos, a transmissão foi muito rica de conteúdo e realmente eu espero que vocês finalizem a transmissão como alunos do Estratégia, se vocês já não forem, tá? Vou colocar aqui na tela os slides para que a gente passe o valor da promoção para vocês. Antes disso, pessoal, lembrando que nós temos uma máquina de aprovação em PF e PRF, tá? Muitos e muitos alunos aprovados aqui, ó, PRF 2021, dos 1.500, 952 aprovados foram nossos alunos, pessoal. Concurso da PF, para a gente, dos 100 aprovados, 53 foram nossos alunos.
Em relação ao concurso de escrivão, também realizado pelo SEBRASP, né, PCDF, dos 258, 161 aprovados foram nossos alunos e concurso da PF de escrivão dos 300, 147 foram nossos alunos. Então, aqui vocês não têm dúvida que o material é de qualidade, vocês têm tudo aí que é necessário para serem aprovados, tá? Agora vamos voltar aqui ao nosso cupom. Pessoal, lembrando que ele é válido somente até amanhã, 30/11 até as 23h59, tá? Você que já é nosso aluno, infelizmente não tem direito à mentoria, só tem direito à mentoria quem fizer a aquisição até amanhã, às 23h59. O cupom é o hashtag imersão30. O que, que você vai ganhar com esse cupom? 30% de desconto no combo ou da PF, da PRF, e mais as três mentorias com o Hugo Garotinho. Pessoal, passando aqui para vocês, ó, combo PF mais PRF, tá? Pacote completo de agente, escrivão ou PAP, mais o pacote para PRF, tá saindo por 12 vezes de R$ 97,93 com o cupom IMERSÃO30. Pessoal, esse valor aqui não paga nem as mentorias que vocês vão receber, porque quem procura, quem tá afim de realmente participar de um trabalho como esse, sabe que esse trabalho é muito caro, porque normalmente as pessoas cobram para passar o conhecimento. Aquele conhecimento, sabe, aquele que realmente vai fazer a diferença? Cobram e cobram caro. Aqui vocês têm de forma gratuita para alavancar essa preparação, tá? Agora, se a gente quiser aí, se vocês quiserem fazer a aquisição de forma separada, pacote para agente administrativo, 12 vezes de R$ 48,93, custava 12 vezes R$ 69,90. Então, 30% de desconto até 30/11. Lembrando que aqui a gente tem o combo, né? Que é o PF e o PRF. Aqui, vocês fazendo aí o pagamento de 12 vezes de R$ 97,93, vocês terão acesso aos dois cursos, mais a mentoria. E aqui, o pacote completo para agente administrativo, tá? Utilizem o cupom imersão, hashtag imersão30, para garantir os 30% de desconto e também as mentorias. Pessoal, esse bônus aqui tá imperdível, eu já falei muito, né? Tô repetindo porque realmente faz toda a diferença. São três mentorias com o Garotinho, ele falou aqui no início da transmissão como ele vai conduzir as mentorias, então se você perdeu, volta lá para você ter a certeza que você tem que fazer essa aquisição, tá? Nós já temos datas dos encontros, isso é muito bom para você se programar. A primeira vai ser dia 15/12, a segunda dia 21 e a terceira dia 29, tá? Cupom, hashtag imersão30. E aqui, pessoal, tudo que compõe o seu pacote completo, né? O nosso PDF, as nossas videoaulas, o livro digital simplificado, né? Traz o conteúdo de forma mais objetiva, fórum de dúvidas, resumo e marcação dos aprovados, a nossa trilha estratégica, que eu tenho certeza que vocês já ouviram falar, o nosso Waze da aprovação, o Bizu estratégico, que o Tolosa comentou aqui, material para revisão e simulado, tá? Trilha estratégica aqui, realmente é o material mais revolucionário criado pelo Estratégia, traz aí o planejamento para você que tem tempo, que consegue aí cumprir as metas, você tem aí acesso a todo o conteúdo mais importante para a sua prova num curto período de tempo. Então, é um excelente material para você que deseja otimizar a sua preparação. Lembrando, pessoal, que aqui nós não temos 7 dias não de garantia de satisfação, são 30 dias, tá? E não tem burocracia nenhuma, se você não gostou, seja qual motivo for, não gostei, não precisa justificar, a gente devolve 100% do seu dinheiro, tá? Então, estaremos, né, aqui amanhã novamente para conversarmos e iniciarmos o terceiro episódio da nossa imersão PF e PRF. Agradeço muito a companhia aqui do Garotinho e do Tolosa. Eu tô, gente, dentre os gigantes, né? Eu aqui, da área policial, mas totalmente... Olha ela, mulher modesta, né? Não, gente, eu tô aqui dentre os gigantes, adquirindo conhecimento também. Nós estamos aqui nesses 3 dias, eu, hoje, amanhã, os meninos nos 3 dias, para realmente enriquecer a preparação de vocês. Eu vou passar pro Garotinho. Garotinho, chama aí o pessoal pra sua mentoria, que eu sei que tem muita gente que chegou depois, e a gente vai se despedir logo em seguida. Galera, então é isso aí. Quem tá chegando agora, se você quer ser um próximo aprovado na PF, na PRF, cola aqui com a gente. A gente vai trabalhar uma mentoria passando passo a passo, principalmente para quem tá começando agora. É você que tá aí, começando agora mesmo, cara, que vai te ajudar muito, vai te dar um norte para você saber onde você vai chegar. Cara, olha só, eu sempre dou esse exemplo. Ontem eu falei aqui com o Tolosa, é como se tivesse uma mata fechada à sua frente
E eu fui lá, o Tolosa foi lá, nós aqui que já passamos em concurso público, já chegamos onde você quer chegar, depois de... A gente já foi, tentou ir, aí não deu certo. Aí a gente voltou, aprendeu uma outra estratégia, aí foi de novo, aí a gente avançou um pouco mais. Voltou, avançou até o momento em que a gente chegou. Então, você já pode seguir esse caminhozinho direto. O mato tá lá, mas já tem uma trilhazinha, é só você seguir, meu filho. Então, a gente vai passar para você todos os bizus da mentoria, na mentoria, o que, que você precisa fazer para você ser aprovado também. Aproveita esse cupom. Ah, eu vou deixar... É até amanhã, né, Bruno? Até amanhã. Ah, eu vou deixar para fazer isso amanhã, né, porque hoje já tá aqui um pouco tarde. Se você deixar para... Cara, vai que amanhã aconteça alguma coisa, sei lá, falta energia, teu celular quebra, acontece algum imprevisto, você não consegue, a internet cai aí, congestiona tudo e você perde essa oportunidade. Então, para que deixar para fazer amanhã o que você tem que fazer hoje? Faça agora, resolva o seu problema agora. Venha fazer parte dessa mentoria, tenho certeza que você não vai se arrepender. São 3 encontros, mas que vão valer muito a pena. Tem muita gente aí fora que gostaria de estar num evento como esse, para aprender realmente a estudar, melhorar a sua performance nos estudos. E eu tenho certeza que se você começar a estudar da maneira correta, como a gente vai falar aqui, cara, você vai furar a fila do concurso público. Você vai conseguir furar a fila do concurso público, porque você vai estudar da forma correta, da forma certa. Principalmente no trabalho emocional. É, já vou me despedir ou depois? Como que é? Já vamos se despedir, vamos a gente despedir? Já passa pro Marcos, né? Porque amanhã tem mais. Amanhã tem mais. Então, Bruna, muito prazer em ter conhecido isso, você. Isso, prazer é todo meu, uma honra. Né? Essa mulher aqui, ó, braba demais, guerreira, tá aqui, ó, já chegou, já passando todos os bizus, a gente aprende muito com ela. Tolozinha, meu amigo, satisfação mais uma vez estar aqui contigo, cara. Pessoal, é lá, né, meu amigo? Sozinho aqui nos 3, mas ali, não, tá aqui. A gente fica assim nesse negócio. Vai pra um lado, vai pro outro, vai pra um lado, vai pro outro. Nós estamos na bancada do Jornal Nacional. Aqui o negócio aqui é outro nível. É estratégia, meu filho. Aqui é coruja, é outro nível, né? Então é isso aí. Olha só, muito prazer, né? Que bom. Eu gostaria de citar o nome de todos vocês que estiveram aqui presentes. Eu vi algumas mensagens de pessoas que têm já, sei lá, uma certa idade ali. Eu tô com 50, 45, posso fazer... Pode, dá tempo sim. Nunca é tarde para se realizar um sonho. Nunca é tarde para você realizar o seu sonho. Então vá, acredite. Ah, mas o que, que eu vou fazer agora? Eu estou começando a estudar agora. Não tem problema. Você vai ter que dar um start. A hora de dar o start e com uma vantagem dessa de pegar uma mentoria, 3 encontros, cara, para você realmente saber como estudar. Olha só, se você está começando agora, e você pega essa mentoria, eu vejo assim, é como eu falei, você vai furar, você vai avançar, dá um salto. Se você não começar, não deixar para começar, não, eu não vou começar agora não, eu acho que eu vou deixar para um outro momento. Cara, você pode até pegar, adquirir essa experiência que eu vou passar, mas isso vai demandar tempo. Você acha que a experiência que eu tenho hoje sobre concurso, que o Tolosa tem, que a Bruna tem, foi assim, da noite pro dia? Ela foi lá no YouTube assistir um vídeo, pronto, hoje eu sei tudo sobre concurso. Não é assim que funciona, meu filho. Não é assim. São anos de dedicação, são anos apanhando, sendo reprovado e mais reprovações, reprovações e mais reprovações. Tolosa tem a história dele de concurso, a Bruna tem a história dela, eu tenho a minha história de aprovação em concurso, mas eu tenho certeza, não vou nem perguntar para eles que eu já sei a resposta, porque isso é regra no mundo dos concursos. O número de reprovações que eles tiveram foram muito maiores do que o número de aprovações. E isso faz parte da vida de concurseiro. Então você pode sim adquirir essa experiência também. Você tem aí 5, 10 anos para esperar? Né? Então, se você quer antecipar isso e pegar a maneira certa de estudar para concurso, a oportunidade é essa, tá aí, com o cupom #imersão30. Vem fazer parte do time da Coruja e seja um aprovado na PFPRF. Excelente, excelente, garotinho. Olha, depois dessas palavras aí, fica até difícil eu complementar aqui para encerrar essa transmissão. Mas o que eu gostaria de falar é exatamente reforçar o que o garotinho falou. Pessoal, vocês têm uma oportunidade de ouro. Que é a seguinte, vocês moram num país que tem uma média de a cada 3 anos tem concurso grande, tanto para PF como para PRF. Nos últimos 20 anos foi dessa forma, nos próximos 20 anos continuará da mesma forma. A média é que a cada 3 anos, 2 anos e meio, 3 anos, sai um concurso da PF ou da PRF. Tivemos agora, no ano passado, concurso para esses dois para esses dois cargos aí, tanto para a Polícia Rodoviária Federal como para a Policial Federal. Agora, vocês têm aí uma estimativa de que em 2024 deve sair novamente esse concurso. Então, é uma oportunidade de ouro de você já num pré-edital aí com cerca de um ano e meio de antecedência, já começar essa preparação, primeiro, com o melhor material do mercado de estudo para concurso público. E segundo, com grande desconto aí de 30% para você utilizar esse material.
E terceiro, com direito ainda à mentoria com o Hugo Garotinho, aprovado no último concurso da PRF. Então, assim, pessoal, é uma oportunidade de ouro. O que eu posso dizer é que esse desconto para esses dois pacotes é excelente, uma oportunidade muito boa. E para você que tem esse interesse aí, tem esse sonho em ingressar nessas carreiras, eu, se eu fosse você, eu seguiria nesse caminho aqui junto com a gente do Estratégia de Concurso, porque é o melhor caminho, o mais eficiente, o mais rápido para você conseguir essa sua aprovação. Então, para finalizar, eu vi algumas perguntas sobre essa questão do desconto. É importante frisar que o desconto é para esse combo, para você ir adquirindo os pacotes da PF e da PRF, tá certo? São muitas matérias semelhantes e você consegue aproveitar o estudo para os dois concursos. Vai que você estuda ali único e exclusivamente para a PF, mas no meio do caminho sai o concurso da PRF antes. Você fazendo ali alguns poucos ajustes, inserindo legislação de trânsito mais forte ali e física no teu cronograma, você já consegue migrar ali e conseguir cravar teu nome, aprovação nos dois concursos. Da mesma forma que eu fiz, eu estudava especificamente para PF, consegui fazer ali alguns ajustes finos ali e consegui cravar meu nome também nos aprovados da PRF. Tá certo? Então esse desconto aí é para os dois, para o pacote da PF e da PRF. E também tem um desconto exclusivo para o pacote de agente administrativo. Mas agora, para encerrar, pessoal, obrigado por terem acompanhado essa transmissão aqui. Eu agradeço demais aí a presença de vocês durante esses pouco mais de uma hora aí. E é isso, pessoal. São concursos grandes, carreiras excelentes, empregos excelentes. E vocês têm uma oportunidade muito boa de já conseguir se preparar agora com um pouco de folga aí, com um ano e meio de antecedência do concurso. Tá certo? Então vem com a gente, porque o Estratégia é hoje o material que mais aprova no concurso. É isso aí, pessoal. Nós nos vemos amanhã, no mesmo horário e no mesmo lugar no YouTube do Estratégia Concursos, para finalizarmos a nossa imersão PF e PRF. Muito obrigada a todos vocês que estão aí conosco. Obrigada aos meninos Tolosa e Garotinho. Estaremos aqui amanhã esperando por vocês. Grande abraço, pessoal. Tchau, tchau.